Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Hoje eu tô aqui no condomínio Sense Shangri-La. Quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa. Gente, a planta dessa casa é sensacional. Uma mansão de 5 suítes na beira do lago. Ela possui uma suíte master com spa térrea. Ela tem espaço gourmet com churrasqueira, mobiliada, decorada, móveis, assinado por designers brasileiros, gente. Terraço para a serra e terraço também para o pôr do sol. Piscina com pedra natural com propriedades medicinais e cromoterapia, gente. Lavabo, além disso, dependência de empregada para 2 funcionários, vaga para 2 carros. Ela tem 470 metros de área construída e 560 metros de área total, gente, contando com a parte do deck. Uma mansão dessa que você pode comprar em 60 vezes direto com o proprietário. Uma entrada, gente, aqui é uma pequena entrada, isso tudo a receber imóvel, condição de pagamento facilitada. Sem mais delongas, vamos conhecer essa linda mansão minimalista, ou vamos dizer assim, contemporânea, gente. Olha só, aqui é o abrigo para o carro, tá, gente? Aqui a gente tem um paisagismo maravilhoso, temos uma canariense aqui. A suíte aqui, térrea, tem acesso ao jardim aqui na frente. E eu quero te mostrar agora, detalhe por detalhe, dessa mansão incrível. À venda com uma condição excepcional aqui no condomínio Sense em Shangri-La. Então, como eu falo sempre, seja muito bem-vindo a mais uma mansão que pode ser a sua nova moradia. Gente, olha só esse lustre aqui diferente. Vamos começar então o nosso tour? Olha só, acabou de chover, ficou a noite mais cedo, tá aquele clima de chuva, até tá chuviscando um pouquinho, tá um clima gostoso, a casa é aconchegante, combina com todo o clima que está acontecendo aqui, gente. O corretor é fácil, fácil de você contratar também e vir comprar. Tudo está combinando, né? Tudo coopera para o seu bem. Olha só, aqui nós temos uma sala de espera na entrada da casa, tá, gente? Concreto aparente, com luminárias aqui, gente, aqui faz umas arandelas, né? Que faz um charme muito lindo na parede de concreto, gente. Olha que lindo isso aqui. Vem cá, vindo mais para cá, só um pouquinho, vamos voltar aqui, vamos esquecer. Deixa eu te mostrar primeiro então aqui, para nós continuar para um lado só. Aqui a gente tem a suíte térrea da casa, tá? A famosa, aquela suíte do vovô, a suíte da vovó, né? Então, tá aí a suíte térrea, que é o banheiro dela. Aqui nós temos uma cama de casal, bonito quarto também, gente, ó. Aqui nós temos a fita de LED, MDF com LED aqui atrás também. Guarda-roupa, 2 portas aqui espelhado. Esse é o corretor. Boa tarde, boa noite ou bom dia, não sei que hora que você vai ver. Vem comigo ver essa mansão maravilhosa, gente. Televisor tá aqui também, ar-condicionado. Aqui à minha esquerda a gente tem o lavabo da casa, ó. Olha que diferente o lavabo, gente. Ó, aqui tem umas madeirinhas, não sei se você viu no começo do vídeo. Olha que legal isso aqui, gente. E o detalhe é que tem espelho até no teto, olha. Você vai se perder agora no vídeo. Até vou entrar aqui, ó. Tudo bom? Diferente, né, gente? É uma ilusão de ótica, né? Lindo lavabo aqui. Pra você receber, né, a sua visita, ela vai usar o lavabo da casa e vai se ver por tudo que é lugar, cheio de espelho, né? Aqui a gente tem mais um aparadouro também. Ripado de madeira, espelho, rebaixamento em gesso. Gente, as luzes da casa são sensacionais, maravilhosas. Antes de mostrar o living, olha o que é essa parede com essa escada de madeira. Linda, né? Maravilhosa, gente. Eu vou confirmar se aquela madeira é garápia ou é IP. É uma dessas duas, com certeza, revestida, madeira nobre, tratada. Então aqui é o living da casa. O living, a sala de estar, na verdade, né? 2, 4, 6, 8 pessoas aqui. Uma mega televisão. Lareira é ecológica a álcool. Aquela caixinha ali para você guardar a lenha já. Aqui na continuação do living, nós temos um balanço, gente, ó. No fim, nós colocamos a porta tudo pra lá. Se colocasse a porta tudo pra cá, você ficava se balançando, curtindo a vista para o lago, gente. O lago tá logo ali, lindo, maravilhoso o lago. Como eu disse, acabou de chover, a água tá bem calminha, tá espelhada. Qualquer hora dessa eu vou fazer um vídeo na chuva. Quase que deu isso aqui na chuva, mas fica diferente, né? Um vídeo diferente, né? Corretor grava vídeo na chuva, é louco.
Sabe quando você vai ver um imóvel, tem que ver de noite, de dia, na chuva, no sol, tudo, né? Olha só, então aqui a gente tem a mesa de jantar, gente. Olha só, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito lugares aqui na mesa de jantar. Tá servida, tá prontinha, só esperando você para fazer aquela janta maravilhosa, aquele churrasco. Aqui a gente já tem uma ilha, dois, quatro, cinco banquetas aqui. Olha só, toda de mármore, gente, olha que linda. Nem sei qual é o nome desse mármore aqui, confesso que eu não sei. Uma coisa eu achei muito bacana aqui, gente. Aqui a gente tem metalon ferro, tá? Que é um industrial misturado com residencial. Isso aqui, tá, gente, é aço. E aqui que eu achei legal, que são plantinhas verdadeiras, gente. Olha só, plantinha de verdade. Lindas, né? Essas ali em cima também são de verdade, eu vou te mostrar. Churrasqueira elétrica aqui, gente, já com a bifeteira aqui também. Na verdade, a chapa, né? A bifeteira não tá aqui, a chapa. É só você ligar aqui, ó. Os espetos começam a girar. Ó, tem que trazer carne de primeira pra churrasqueira, hein, né? O defeito dela não pega carne de segunda. Ó, aqui uma torneira monocomando, estilo cantor casual. Vamos cantar. É hoje, então. Eu vou cantar. Não, não vou cantar. Olha, se bater aí, 50 mil likes, capaz da gente cantar. Ó, aqui a gente tem uma adega pra você guardar sua cerveja. Tá geladinha ali, gente. Ó, a adega tá ali. Eu não vou abrir os armários aqui, tá, gente? Porque a casa é particular, né? Então ainda não vou ficar abrindo vários guarda-roupa, armários, né? Mas tem ali bastante espaço pra você guardar as coisas aqui. Aqui também, gente, olha que legal isso aqui, ó. Eu ia te mostrar as plantinhas, né? Olha só, vem cá. Ó, gente, ó, original aqui. Não é cópia, ó. Chegou até a cair uma folha, você viu? Natural, gente, olha. Como é que é o nome disso aqui? É suculento que fala o nome, não sei. Olha, tá, tô derrubando, gente, nem vou mexer mais. Essa aqui também, tá, gente? Não sei, irmão, se você souber o nome, fala aí pra mim. Olha só, gente, uma geladeira aqui, maravilhosa. Cara, parece um tablet essa geladeira. Linda, ó. Aqui a gente tem a cristaleira, tem algumas taças ali, né? Mais uns pratos também, linda. E aqui nós temos a cozinha de apoio, tá, gente, ó. Que é a cozinha onde você vai fazer aquela fritura. A gente tem a máquina de lavar, micro-ondas, outra geladeira aqui, né, gente? Deixa eu ver onde é que tá o forno aqui, que eu não achei. Ali a máquina de lavar. Forno. Me ajuda a achar, gente. Vamos lá. Aqui pra cá não tá. Ali também não. Eu acho que não tem forno isso aí. Mas vamos conferir. Talvez isso aqui seja um forno. É um forno, meu cara. Aí está o forno. Forno da casa. Achei que era a máquina de lavar. Micro-ondas, geladeira, mais armários aqui. Ó, aqui atrás de mim a gente tem mais uma pia aqui, outra torneira monocomando para você, estilo cantor casual. Máquina de lavar, secar. Nós temos um espaço aqui para um funcionário e o segundo espaço, na verdade, que é o banheiro, né? Aqui é o banheiro da casa, banheiro de serviço. Bom, gente, olha só aqui, casa maravilhosa, com uma condição excepcional, gente. Olha, tem um botão aqui, gente. Vamos apertar. Opa, desligou. Vamos lá conhecer a parte de cima da casa. Olha só, ligou até o LED da piscina, gente. Olha que lindo ali. No final do vídeo eu vou finalizar aqui. Vou te mostrar a fachada aqui de fundo, tá bom? Vamos lá conhecer a casa. Olha a parte de cima da casa. Olha que parede linda de concreto aqui, gente. Maravilhosa, né? Sensacional. Aqui então, gente, nós temos 5 suítes, 470 metros privativo de área construída, mais a área construída do pátio lá atrás, gente, da piscina, concreto, né? Que também tem um custo aquilo lá, né? Acabamos de subir. Olha que lindo isso aqui. Bacana, né? Olha que legal, gente, esse ilustre. É uma lâmpada dentro da outra lâmpada. Umas bolhas. Deixa eu abrir aqui. Aqui nós temos um terraço. E esse terraço, ele tem vista pro pôr do sol, gente. Olha o tamanho desse terraço. Aqui é a estrada do mar, do outro lado lá. A serra tá ali. Como tá chovendo, você não vai conseguir ver, tá? Mas é maravilhoso aqui o pôr do sol. É sensacional.
Aqui nós, então, nós temos um terraço para o pôr do sol e nós temos também um terraço que vai te dar acesso à vista para o lago, lá no, do outro lado que eu vou te mostrar. Olha só, primeira suíte aqui de cima, seja bem-vindo então, aqui o banheiro dela. Aqui nós temos uma cama de casal, guarda-roupa, duas portas, LED para tudo que é lado, MDF aqui de cabeceira, espelho, televisor, ar-condicionado. Aqui acesso o terraço que eu acabei de mostrar ali, primeira suíte aqui de cima. Agora deixa eu te mostrar a segunda aqui de cima, vem cá. Olha de papel de parede até aqui, ó. Segunda suíte, uma cama de casal. Televisor aqui também já prontinho, instalado, ar-condicionado, guarda-roupa, duas portas, cabeceira também, MDF. Gente, apesar dessa casa aqui já ter um dono, né, assim, já foi ser usada, ela tá com cheirinho de nova. Maravilhosa, gente. Aqui o banheiro, gente, ó, da segunda suíte. Bacana, né? E agora eu quero te mostrar a terceira suíte, vem cá. Olha o paredão de concreto subindo ali. Ali do lado, não sei se você nota, ó, tem uns vasos, gente, ó. Tem uma planta que se chama suculenta. Se é, acho que é isso. Deixa eu te mostrar. Vamos ver se vai dar pra ver, ó. Essa planta aí. E tem outra planta ali, que eu não sei o nome. Tudo de verdade, tá, gente? Aqui tem outra de verdade aqui. Aqui nós temos um armário aqui no corredor, gente, ó. Uma, duas, três, seis, sete, oito, nove, dez portas, mais... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 portas, mais um frigobar aqui, maravilhoso. Aqui são as duas suítes com acesso ao terraço e vista para o lago. Uma cama de casal maravilhosa, televisor, ar-condicionado, guarda-roupa fica atrás, três portas, espelhado. Lá tem mais um nicho para você colocar um notebook, já vou lá te mostrar. Aqui o banheiro, gente, ó. Deixa eu ligar até a luz aqui. Olha que lindo isso aqui, gente. Bacana, é espelho, ó. Tem LED atrás do espelho. Aqui embaixo também. Lindo, né? Olha só como é que fica. Vou deixar só o espelho ligado aqui, vamos ver. Olha que lindo, gente. Diferente, né? Que lindo esse banheiro, caraca. Aqui então a gente tem um guarda-roupa com espelho, mais duas portas aqui. Aqui tem um lugarzinho para você colocar, dá para colocar o note, colocar ou se maquiar. Tem um espelho aqui na frente, ó. Tá conseguindo me ver, ó? Ó, viu? Ó, tem um espelho aqui. Você senta aqui, se maquia. Aqui tem uma gaveta. Ó, tem um coraçãozinho azul. Que legal, gente, ó, a decoração na casa. Tem um leãozinho, mais uns vasos. E esse dormitório aqui, então, acessa o terraço lindo, maravilhoso, que eu vou acessar ele pela suíte principal. Vem cá que eu vou te mostrar. Olha só, vamos ver. Vem cá, aqui, ó. Então, seja bem-vindo à sua suíte master aqui na praia de Shangri-La, gente. Olha que linda, maravilhosa. Acesso ao terraço, lareira, televisor já tá pronto, ar-condicionado, espelho, gente. Até o Oscar tá ali pra você, meu cara. Olha só, que lindo, maravilhoso. Olha que top, gente, ó. Que linda essa suíte. Olha esse vaso. Maravilhosa, né? A gente tem um guarda-roupa aqui, quatro portas. Duas portas aqui, duas aqui. Mais, vamos dizer assim, uma poltrona aqui. É nova essa aqui, até etiqueta, ó. Tapete aqui também. Aqui é a cabeceira, gente. Olha essa cabeceira aqui, que linda. Toda estofada. Um, dois, três, seis, sete travesseiros. Ó, aparece lá em casa, né? Depois eu digo pra minha esposa, né? Por que a gente não faz que nem os ricos? Deixa assim o cobertor de qualquer jeito. Né? E fica assim, né? É moda, né? É rico querendo imitar pobre, pobre querendo imitar rico, né? Que loucura. Ó, tem um botão aqui que eu não apertei. Vamos ver o que acontece aqui, gente. Ah, só uma chave hotel do lado aqui. Cabeceira. Ah, esse aqui eu não apertei, com certeza. Ah, ligou o abajur aqui. Olha que lindo, ó. Tecido. Já vamos acessar lá, quero te mostrar o banheiro da suíte. Olha que lindo esse banheiro, gente. Maravilhoso.
um porcelanato acetinado preto, gente, olha só, com os rajados aqui imitando um Via Láctea, um mármore Via Láctea. Olha esses espelhos, gente, duplo, cuba dupla, torneira de ouro rosé, linda, maravilhosa essa casa aqui, sensacional. E aqui a banheira de hidromassagem, olha o tamanho, gente, linda, né? E aqui a gente também tem mais dois chuveiros de ouro rosé. E nós temos uma fita LED que eu não liguei. Vamos apertar aqui para ver. Agora sim. Que lindo, gente. Vamos usando essa aqui com essa condição. Meio caro, né? Em qualquer lugar que você acha. Quer paz, quer tranquilidade, quer morar bem, quer morar no melhor estado do Brasil, meu caro. Rio Grande do Sul. Aqui está a casa. Você já achou o corretor? Agora você achou a casa. 60 meses para pagar? Fala para mim. Quem é que dá 60 meses para pagar numa casa de alto padrão, meu caro? É demais, né? Eu acho que vocês não vão comprar. Vou comprar essa casa aqui. Só falta o dinheiro, né? Olha só. Aqui eu abri toda a porta aqui, gente, ó. Da sacada. Nós temos um terraço lindo, maravilhoso. Olha que legal o LED aqui, gente. Olha que top esse LED. Madeira, concreto e LED, gente. E aqui tem um detalhe aqui. É tudo suspenso, ó. Suspenso. Linda, né? Olha a nossa piscina aqui, gente. Quer dizer, nossa não, sua piscina, né? O lago tá ali atrás, gente, ó. Vocês não vão conseguir ver, deixa eu ver uma coisa. Ali é o lago, meus caros, ó. Deixa eu tentar fazer um efeito aqui, ver se você consegue ver o lago. Você não vai conseguir ver o lago. Deixa eu ver se a câmera pega o lago ali. Vamos ver? Ali tem um lago, tá, o lago tá ali. Eu vou descer lá embaixo e mostrar. Mas pra finalizar, gente, antes, olha só esse terraço aqui. Olha que lindo, maravilhoso. Ali acessa a suíte que a gente tava antes. Tem todo esse terraço aqui. Lindíssimo, maravilhoso. Aqui nós temos mais um... Ficou tipo uma... Sinceramente, eu não sei. Talvez seja a chaminé que sai aqui. Não tenho certeza. Vou ver com o proprietário. Deixo aqui embaixo na descrição. Madeira e mais esse apoio aqui, gente. Olha, isso aqui é pra você encher de vaso de flor. Vai ficar top isso aqui, fica lindo. Só você dar o seu toque aqui, gente. E olha essa área de lazer. Linda, né? Gente, fala pra mim. Essa casa aqui, lindíssima, maravilhosa, com 60 meses pra pagar, meu caro. Essa casa aqui não é pra perder tempo. Você tem que chamar o corretor urgente. Uma casa deste alto padrão, dificilmente o pessoal dá essa condição. É uma oportunidade única, sabe? É uma coisa assim, extraordinária. Vai vender logo essa casa aqui. Então não perde tempo, meu cara. Se você tem um sonho de vir morar no Rio Grande do Sul, você que é de fora, ou até você que é de fora do país, quer morar no Brasil, cara, o Rio Grande, aqui em Shangri-La, você está a 1 hora da capital, tem aeroporto, está a 1h40 de Gramado, a cidade mais visitada, segunda cidade mais visitada do Brasil, e uma das mais visitadas mundialmente. E eu quero te mostrar, finalizar aqui, o final do vídeo. Esse é o meu colega ali, o Ederson. E aí, Ederson? Fazendo uns reels? Metendo pressão, isso aí. Quero finalizar com a fachada aqui da casa no final. E eu tava falando, Shangri-La é bem perto de tudo, gente. Por isso que é uma cidade que enganjou, pegou preço, pegou nome, sabe? Hoje a arquitetura aqui do Rio Grande do Sul é sensacional. Aqui é o lago, você não tá vendo. Eu vou finalizar com essa fachada aqui. Quero te agradecer de coração, você que viu o vídeo até o final. Até o próximo vídeo. Deus abençoe, te dê saúde e paz, prospere teus sonhos e desejos. E tchau, gente. Até mais.